Chega. Nossa, andar, chega. Chega. Dá pra ir. Chega, moço. Chega, sobe na mão, vai. Chega. Pra lá, vai. É não, tá encurtida com a sandália. Deixa eu tirar, rapaz. Ei, vai. Solta. Solta, moço. Nossa. Você não pode ver. Ei, moço. Vai. Chega, moço. Ó, deixa eu alisar, vai. Alisar, moço. Aí. Pega na mão, ela. Aí. Eu gosto de carinho, ó.